E aí galera, beleza? Bem-vindo ao canal. Hoje aqui galera com esse Better Build 387, muito bacana mesmo. Aqui na DLC Escandinávia, transportando essa máquina aqui muito louca. Parece ser um guindaste. Olha só que top. Pesa aqui somente 33 toneladas, maneirinha, hein? Vou levar ela daqui dessa city, dessa empresa, até essa daqui, beleza? Aqui perto da balsa. São 187 km, pertinho, não é muito longe. Então é isso aí, galera. Espero que vocês gostem. Se gostarem, deixem aquele likezinho para ajudar bem o canal, beleza? E é nóis, hein? Então é isso aí, simbora lá descarregar. Será que vai dar pra passar ali? É, não vai dar não, hein? Olha só, tá agarrando o meio da carreta. A prancha aqui é um pouco baixa. Epa, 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 freia aí. Tá arrastando até as rodas. Muito pesado. Pra descer tudo só da ajuda, né? Olha só, cara, tá arrastando mesmo. Mas vamos que vamos, hein? Caramba, olha só. Agora vamos que vamos, hein? Setecentos cavalinhos aqui. Só tem uma pressãozinha até boa, né? Tentar virar aqui sem agarrar naquela placa. É, acho que não vai dar, hein? Felizmente não deu. Danos ao patrimônio público aqui. Caramba, é muito comprido, olha só.
Carga excedente, né? Pera aí, Bad Black. Vai na moralzita. Olha só que bug louco, velho. Acho que esse pack de carga está dando conflito com alguma coisa. É engraçado que eu não tenho mod de carga nem nada. Vai entender, hein? Olha só o tamanho disso. Ocupa aqui uma faixa. Carguinha aí tá esperada até sábado, às 4 horas da tarde. Agora é quase 10 horas da manhã. Dá pra chegar lá tranquilo, hein? Pra estar transportando aí 33 toneladas. Até que a viagem tá rendendo bastante. 700 pacotós aí também, né? Eita, olha só. Só alguns trailers que tá dando isso. Vai entender, né? Décima sexta marcha aqui. E vamos que vamos. Alguns trailers também estão mudando. Eita, olha só. Subindo aqui na mureta. Isso é louco. Muito pequeno o espaço. Thank you.
Caramba. Olha só. Um pouco grande, né? Carrinho ali é esperto. Ele para bem antes mesmo, para não correr o risco de ser atropelado pela carreta. Olha só, cara, que bug louco. Caramba. Bugou foi tudo. Teve um acidente sinistro aí com essa carreta. Pelo retrovisor tá normal, hein? Vai entender. Nossa senhora. Aquele é o cavalinho do cara, hein? Viaginha e hoje tá osso. Mas vamos que tá chegando ali, hein? Já apareceu ali o local de descarregar. Chegamos aqui na firma. Entrada aqui um pouco estreita. Olha só que louco. Pegando aí nada e não cair. Agora vai. Olha só que carga mais louca essa daí. Parecendo ser um vagão gigante. Torto, né? Prontinho.
Que não gosto que está sendo direitinho não, hein? Se não é direitinho, dá errado. Satisfatório ainda. Multa por danos. Ainda ganhei 41 milhões. Tá bom, hein? Tá fraco não, hein, galera? Então é isso aí, galera. Espero que vocês tenham gostado aí desse pequeno videozinho com esse mod. Muito bacana aqui mesmo. Lembra muito aí o jogo ATS, né? Que em breve vai ser lançado. E eu vou trazer pro canal também. Assim que lançar, eu trago aí, beleza? Tô muito louco aí pra jogar ele. Então é isso aí. Espero que tenham gostado. Se gostaram, deixa aquele likezinho aí pra ajudar bem o canal. E não se esqueça de se inscrever, beleza? E é nóis, hein? Até a próxima. Falou, abraço.